Olá a todos, seja mais um canal tutorial. Deixa o exercício muito legal aqui. Tá um pouco sujo o chão, mas tudo bem. Que é typewriter push-up, ou poderíamos dizer flexão impressora, porque você tá fazendo igual uma impressora de escrever mesmo, máquina de escrever, desculpa. Que você, é aquela quando você pega a folha, ela faz essa. Vocês sabem. E você vai parecendo que você está escaneando. Então você vai para o lado e você vai para o outro. Para o lado e para o outro. Esse exercício não é um exercício muito fácil. Então eu recomendo que vocês já treinem um pouquinho, porque ele é de nível intermediário, beleza? Mas antes que vocês se inscrevam no canal, que eu vou ensinar várias coisas aqui, como movimentos, exercícios. O último vídeo que eu fiz no meu canal foi um movimento bem legal. Se vocês quiserem ver, é só procurar depois. Deixa o like aí, ou gostei, para mostrar para vocês que vocês estão gostando do vídeo e para mim também. Comenta aí embaixo um exercício ou um movimento que vocês querem aprender. E deixa eu tomar água aqui. Então é isso, vamos para o tutorial. O primeiro passo, na verdade, vai ser os pré-requisitos para esse exercício, que pode ser vários, mas eu vou indicar 3 principais. Vou demonstrar aqui. O primeiro é a flexão normal, lembrando que eu já fiz esses exercícios no meu canal. Flexão normal, você vai ficar com as mãos retas para frente, você pode virar um pouquinho e fazer a flexão. Isso aqui é fundamental, gente. Tem que fazer isso. Segundo pré-requisito é a flexão aberta, que eu chamo a flexão mais aberta. Isso aqui, ó. Porque na hora de você fazer a flexão, essa parte assim, tá vendo que um braço estica e o outro fica aqui? Então, você pode perceber que o braço vai ficar mais aberto do que o normal. E o terceiro pré-requisito já é um vídeo mais recente do meu canal, que é a flexão que você vai puxar mais para trás, beleza? Vou fazer de lado aqui para vocês verem. Você vai puxar aqui mais para trás, ó. Esses são os 3 pré-requisitos. É só procurar no meu canal, ou eu vou deixar nesse retângulo branco expresso aqui em cima. Esses são os pré-requisitos para fazer esse exercício, beleza? Agora esse exercício só vai ter 3 passos, então vamos lá. Primeiro passo, se você tem a força para fazer esses 3, então é vocês ficar na posição da flexão aberta e vocês vão flexionar e ficar 5 segundos apoiado ali, ó, sem encostar no chão. Então vamos lá. Você vai chegar aqui, fazer 1, 2, 3, 4, 5. Se você consegue ficar 5 segundos aqui, legal. Faz várias vezes isso aqui. Agora você vai tentar fazer 5 segundos apoiado nesse braço e o outro esticado, parado mesmo. Então vocês vão vir aqui no chão e tentar apoiar o corpo assim. Do outro lado também, muito útil. Beleza. Esse é o primeiro passo, só para ver se você consegue apoiar o braço mesmo, beleza? Segundo passo vai ser prático. Infelizmente eu não vou poder executar aqui, mas vai aparecer um vídeo aí de eu demonstrando. Fica com o vídeo aí. Segundo passo aí é só vocês fazerem o exercício em um lugar mais alto.
aqui um lugar acima do meu joelho. E vocês vão descer, igual eu fiz no passo 1. E vocês vão começar a fazer lentamente a máquina de escrever, indo para um lado e para o outro. Vou mostrar aqui. Lentamente puxar para um lado assim. Pega um ângulo ali rapidinho, na frente ali, mais em cima, isso. E rapidinho. Lento, ó. Pro lado, pro outro. Pro lado. Faz isso várias vezes e vamos pro passo 3. Agora que vocês já viram, o segundo passo é fazer em um lugar mais alto, beleza? E agora o terceiro passo e último é vocês fazerem no chão. Então vocês vão fazer a mesma coisa que vocês fizeram nesse lugar mais alto, só que no chão, beleza? Então vamos lá. No mini vídeo eu expliquei, faz bem lento. Vai fazendo várias vezes para pegar o jeito e tenta descer cada vez mais. Então no vídeo eu fiz em um lugar um pouquinho acima do meu joelho e eu vou querer que vocês desçam cada vez mais. Então um pouquinho acima do joelho, abaixo do joelho, metade da panturrilha, até chegar no chão, beleza? Então esse é o terceiro passo, fazer no chão direto. Então vamos lá? Eles vão dobrar os braços e vão tentar lentamente jogar pro lado. Vamos lá? Igual você fez naquele lugar mais alto. Vamos lá? E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse vídeo foi bem simples, mas eu indico muito para vocês assistirem e fazer passo a passo, porque muita gente tem dificuldade em fazer esse exercício, falam que não tem essa mobilidade aqui, mas se vocês fizerem o segundo passo, vai ser muito fácil, beleza? Fazer esse terceiro. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal e é isso. Até o próximo vídeo.